Já com detalhes sobre um roubo à residência que terminou num sequestro relâmpago ontem à noite em Bela Vista do Paraíso. E a vítima foi a ex-vereadora daquele município. A professora e ex-vereadora da cidade de Bela Vista do Paraíso e o marido dela, que havia acabado de passar por uma cirurgia no olho direito, não sofreram violência física, mas ficaram traumatizados depois de ficarem na mira de bandidos e serem sequestrados. O sequestro começou na cidade de Bela Vista do Paraíso. 5 criminosos entraram na casa e fizeram o casal refém. Eles roubaram as joias da família e, em seguida, colocaram o homem e a mulher no porta-malas do Honda Civic da família. Eles percorreram cerca de 30 quilômetros até abandonarem os dois em uma estrada de chão na zona norte de Londrina. O casal veio até esta rodovia, a Carlos João Strass, onde pediu ajuda ao segurança de uma empresa. Segundo as testemunhas, né, no momento da voz de roubo aí, chegaram perguntando das joias, de dinheiro também, perguntando se tinha algum tipo de cofre na casa. Muito provavelmente, acho que eles já sabiam já da materialidade que tinha na casa. E Bela Vista do Paraíso, por ser uma cidade bastante tranquila, eles estavam ali com o portão aberto, aguardavam visita, jamais imaginavam que poderiam sofrer este roubo. Sim, Bela Vista é uma cidade bastante pacata, né? Uma cidade que é pouco movimentada e devido a isso, acredito que ele tenha um pouco mais de liberdade, tendo deixado aí sua casa aberta e posteriormente sendo alvo aí de ação de miliantes. A polícia está investigando o caso, agora provavelmente esses bandidos devem ser aqui da região de Londrina. Possivelmente, né? Pelo fato deles terem deslocado para cá, provavelmente devem ser daqui, né? Agora é uma situação que a gente está passando para a polícia judiciária para coletar provas aí e chegar até esses meliantes. O carro também foi abandonado bem próximo ao local onde as vítimas foram deixadas. Sim, o veículo foi abandonado, né? Depois logrado o êxito pela equipe aí, está localizando esse veículo. Rapaz, eu fico só imaginando o desespero da família, cara. Você está dentro da tua casa. Os bandidos chegam em número de 5, apavoram, querem joias, querem dinheiro e não contentes, já que conseguiram o intuito de praticar o assalto, pelo menos que leve, saia da casa o mais rápido possível. Leve o dinheiro, as joias e somem, cara. O pior de tudo é você pegar as vítimas que já ficam apavoradas com a ação criminosa. Você está dentro da tua casa, os caras colocam a arma em punho, te amedrontam, você, teus filhos, sua família toda. Não contentes, te colocam no porta-malas. Que a família pensa? Que o casal, se imagina o terror, esses minutos de terror, literalmente, que eles passaram nas mãos dos criminosos. Pode ter certeza que eles pensaram, poxa, os caras vão matar a gente, vamos levar para o meio do mato e matar. Até porque de Bela Vista até Londrina é uma distância razoável, brincando seus 30 minutos de lá aqui. Até serem abandonados na rodovia Carlos João Strass. Eles não conheciam bem aquela região. Já deixaram na Carlos João Strass próximo a 10 de dezembro. Eles subiram e pediram apoio a uma empresa que tem ali, ao segurança. Você viu o desespero da professora lá? E os bandidos até agora nem sinal, cara. Nem sinal. Ainda vocês querem que quando vem esse EDH reclamar que a comida não tá boa, igual eu tive o desprazer de ouvir uma entrevista na semana passada, na sexta-feira passada, que um membro da Comissão Nacional dos Direitos Humanos, que foi até Curitiba visitar os presídios lá, falou que o 11º DP de Curitiba era um lixo só. Realmente a cadeia não é muito boa, não. Mas entra lá quem quer. E falou o seguinte, que a comida dos presos é uma ração, não é uma comida. Sinceramente, foi um depoimento, na minha humilde opinião, que se eu soubesse, eu não tinha nem colocado no ar. Porque eu não tinha nem... Eu colocava no ar para o pessoal ouvir, mas eu tapava os ouvidos para não ouvir, não ter o desprazer de ouvir aquilo. Você acha que a gente tem que ter dó de bandido? Depois de uma situação dessa aí? Você acha que quando um cara cai na cadeia superlotada, eu vou lá e falo assim, poxa vida, não dá pra ficar numa situação dessa aqui, eu quero mais é que se dane. O bandido que se lasque, tá lá porque quer, porque é criminoso, que não tem dó das pessoas, que matam pra levar o que a gente tem. Ou eu vou reclamar porque a comida deles não é tão boa. Vai trabalhar. Porque o cidadão de bem, decente, honesto, que paga os seus impostos, não come tão bem igual os detentos comem. E tem gente que protege, mas fazer o quê, né? Cada um com a sua consciência. Proteger bandido, eu, jamais. Jamais.